pede pênalti. O Marcos Leonardo, arbitragem, manda seguir. Contra-ataque do Tátira. Olha só, jogando na frente o Hernandes. No mano a mano pra cima do Rodrigo Fernandes. Faz a falta o uruguaio. E vai ser expulso, hein, Raí? Tá expulso o Rodrigo Fernandes. Pede pênalti. O Marcos Leonardo, arbitragem, manda seguir. Contra-ataque do Tátira. Olha só, jogando na frente o Hernandes. No mano a mano pra cima do Rodrigo Fernandes. Faz a falta o uruguaio. E vai ser expulso, hein, Raí? Tá expulso o Rodrigo Fernandes. Pede pênalti. O Marcos Leonardo, arbitragem, manda seguir. Contra-ataque do Tátira. Olha só, jogando na frente o Hernandes. No mano a mano pra cima do Rodrigo Fernandes. Faz a falta o uruguaio. E vai ser expulso, hein, Raí? Tá expulso o Rodrigo Fernandes.